A Fundação de Vigilância em Saúde confirmou a 16ª morte pela gripe H1N1 aqui no estado, só esse ano. O número de infectados já passa de 60. O último boletim epidemiológico foi divulgado na noite dessa segunda-feira e confirmou o 16º óbito pela influenza A no Amazonas. A FVS não informou detalhes sobre a vítima, apenas que ela fazia parte de um grupo de risco formado por pessoas com diabetes, pneumonia, obesas e com neuropatias. A Secretaria Estadual de Saúde informou já estar preparada para combater o avanço da doença. Eu também falou é o antiviral necessário para combater os sintomas nos primeiros momentos onde acontecem sintomas de febre elevada, acima de 38 graus, dificuldade de respirar, entre outros. A rede tanto estadual quanto municipal está abastecida. A nossa Fundação de Vigilância em Saúde, a Vigilância em Saúde Municipal e a nacional estão todas alinhadas para que não permitam com que a nossa rede esteja desabastecida. Até o final este mês o governo deve dar início à campanha de vacinação contra a influenza A em todo o estado. Serão mais de 1.500 postos. A campanha vai ser antecipada tudo para tentar segurar um pouco o número de casos. E continua crescendo. O estado está tomando as medidas é, preventivas, inclusive abrindo leitos de retaguarda, é, com o apoio do Ministério da, da, é, da Saúde, orientando o cidadão, fazendo as campanhas né, de orientação de alguns procedimentos que devem ser tomados, como evitar lugar é, de muita aglomeração, lavar as mãos, é, o cuidado que é dobrado, principalmente com, com as grávidas. Segundo a Fundação de Vigilância em Saúde, mais de um milhão de pessoas em todo o estado deve Devem ser imunizadas. E olha, as doenças autoimunes, como o lupus e o vitiligo, por exemplo, afetam milhares de pessoas, principalmente mulheres. À primeira vista, assustam, é claro, mas os especialistas garantem que os pacientes que passam por tratamento podem ter uma vida normal. Mas se descobriu o vitiligo ainda na infância. A doença causa despigmentação na pele na forma de manchas. Ela conta que sofreu preconceito e foi difícil superar. Hoje, a fisioterapeuta faz acompanhamento e tratamento médico. Hoje, a sociedade já aceita bem melhor bem melhor mesmo, mas antigamente tinha aquele preconceito de auto tocar vai pegar eu vou passar ah, vai passar para mim não não passa é só mesmo a mudança da cor o vitíligo é um tipo de doença autoimune aquelas que não são transmissíveis esses tipos de enfermidades ocorrem quando o sistema imunológico passa a produzir anticorpos contra componentes do próprio organismo atacando por motivos variados e nem sempre esclarecidos os tecidos e células sadias. Muito comum, órgãos endócrinos, na pele, na, no sistema nervoso central, nos, nos, no sistema hematológico, elas se dividem desta forma. Um outro tipo de doença autoimune é o lupus. Ela causa fadiga, dor nas articulações e manchas vermelhas. No rosto. Não há dados concretos, mas a Sociedade Brasileira de Reumatologia estima que cerca de 65 mil pessoas no Brasil têm lupus. A pesquisa ainda aponta que 90% dos casos acometem as mulheres e que uma em cada 1.700 brasileiras tem a doença. A Ellen tem lupus há quatro anos. Ela toma vários remédios ao dia e diz que teve que passar por uma mudança radical de vida com algumas restrições. Tive que me adaptar a várias outras coisas que eu gostaria de fazer que eu não posso mais fazer. Né? Como me expor ao dia a dia ao sol, como poder sair em um passeio a família, assim, numa praia. Né? Então, isso aí mudou totalmente a minha vida. Né? Os remédios são disponibilizados na rede pública de saúde. E quando falta, ela tem que comprar. Os custos chegam a 150 reais por caixa. A dona de casa faz parte de um grupo de mulheres com lupus. Elas se reúnem no hospital Adriano Jorge para receberem orientação e dar apoio umas às outras. Todos os dias nós precisamos tomar esses remédios e às vezes não tem. A gente vai atrás e não tem. Triste, né? A Comissão de Saúde da Assembleia Legislativa cobrou da Secretaria de Saúde do Estado melhorias em relação à estrutura da Fundação SECOM. Segundo denúncia, as cirurgias estão atrasadas e faltam materiais básicos para quem faz tratamento no local. A presidente da Comissão de Saúde da Assembleia Legislativa do Amazonas, Maiara Pinheiro, do PP, formalizou um requerimento pedindo um planejamento voltado para as melhorias da Fundação de Oncologia do Amazonas. Segundo a presidente, salas de radioterapia estão fechadas. Faltam médicos e enfermeiros para atender a demanda. Então, um grande investimento nessa fundação que é a responsável por atender pacientes tão fragilizados com esse diagnóstico tão estigmatizante e grave, né? não só em toda a região norte, mas também aqui os municípios ao redores e tudo. então é um serviço de referência. e lá hoje existe uma deficiência, um déficit tanto de profissionais quanto de equipamentos de quimioterápicos. a gente precisa realmente fortalecer aquela fundação como um todo Segundo o levantamento da Comissão de Saúde da Assembleia Legislativa do Amazonas, das sete salas de cirurgias aqui da Fundação SECOM, apenas quatro estão funcionando. Vários outros equipamentos também estão parados por falta de manutenção. Esta paciente reclama que faltam materiais básicos para o atendimento. Em relação às cirurgias, há uma longa fila de espera. O problema que a gente encontra aí é falta de curativo, material para fazer curativo, às vezes falta medicamento também. Essa é que é uma das dificuldades quando a gente vem, demora é muito grande, falo que tá Lotado que não tem remarco, entendeu? O local recebe hoje aproximadamente 300 pessoas por dia apenas no ambulatório. O hospital tem na área de imaginologia apenas três médicos, quando necessário é ter até oito profissionais. Em nota, o diretor-presidente da fundação reconheceu os problemas do hospital e pediu apoio da Assembleia Legislativa no esforço para receber mais investimentos eu queria enxergar a Fundação Secom dentro desse planejamento que o, o então vice-governador, secretário de saúde, estará mandando para a Assembleia em breve. No próximo bloco, amazonenses aproveitam o feriado de sol para curtir os balneários em Manaus. É já, já, já.